Olá pessoal, bom dia. Vamos lá para mais bloco de questões da Lei Orgânica para a Câmara Municipal de Olinda, Pernambuco, né? Tem dois materiais de questões, tá? São dois PDFs, tá pessoal? Dois PDFs, tá? Um do regimento interno e outro da Lei Orgânica para vocês, tá? São mais de 120 questões, tá? Mais de 120 questões, todas elas com gabaritos comentados, tá bem? Você pode adquirir através deste WhatsApp aqui na tela e também através deste QR Code. Basta virar a câmera nesse QR Code e já fala comigo. Também temos o um link na descrição do vídeo. Então vamos às questões. Bem? Questão de número 1. O uso de bens municipais por terceiros poderá ser feito mediante concessão, permissão ou autorização, quando houver interesse público devidamente justificado. 10 segundos eu volto. Pause o vídeo, relê a questão e retorno com o gabarito. Questão número 1, pessoal, está correto, ok? Questão número 1 está correto. Questão 1 refere-se ao artigo 85, tá? O uso de bens municipais por terceiros poderá ser feita mediante concessão, permissão ou autorização, quando houver interesse público devidamente justificado. Questão número 65, vamos lá. Alienação através de investiduras aos proprietários lindeiros de imóveis remanescentes resultantes de obras públicas ou de modificação de alinhamento inaproveitáveis para edificações, não dependerá de prévia autorização legislativa, certo ou errado? Gabarito da questão aqui está incorreto, tá? O que que traz aqui o artigo 84? Fala que alienação através de investidores aos proprietários lindeiros de imóveis remanescentes resultante de obras públicas ou de modificação de alinhamento inaproveitáveis para edificação dependerá sim, pessoal, de autorização legislativa, tá? Eles vão depender sim de autorização legislativa, né? Gabarito aí. Questão número 68. Vamos lá. A Prefeitura revisará as concessões, permissões e autorizações de uso de bens municipais a cada 5 anos, revogando aqueles que não estiverem cumprindo suas funções contratuais. Gabarito da questão, pessoal, está errado. E o erro aqui é o prazo, tá? O período não é de 5 anos, e sim de 2 anos, tá bem? Vamos aqui, o parágrafo terceiro, tá? É desse artigo aqui, tá? Do artigo 84. A Prefeitura revisará as concessões, permissões e autorizações de uso de bens municipais a cada 2 anos, revogando aqueles que não estiverem cumprindo suas funções contratuais. Então, como eu disse, o prazo é de 2 anos, tá? Então, gabarito aí incorreto. Última de hoje. Serão cedidas máquinas e operadores da Prefeitura para a realização de serviços transitórios do interesse de particulares. Gabarito da questão, pessoal, está incorreto, tá? Isso aqui, ó, não pode, tá? Não serão cedidos, tá? Não serão cedidos. Artigo 87.
Não serão cedidos máquinas e operadores da prefeitura para a realização de serviços transitórios do interesse de particulares. Então, pessoal, eu vou ficando por aqui. Se gostou do vídeo, deixa o like, comenta, compartilha, me siga no Instagram. É isso aí, tamo junto. Se Deus quiser, amanhã estou de volta. Tchau!